Cara, já vamos para a segunda fase. Deixa eu. Ih, eu tirei com meu mouse. Só para deixar salvo. Depois eu. E saiu um amiguinho aí e já vai em cima dele, já pensou? Balão de ar quente condicionado. Ele pode voar de forma flexível. Falando assim, é inovador mesmo, pode ser que venda muito bem. Cheiro familiar. Eu faço. Oh, pai, você já tá enchendo o saco já. É, você pode produzir em escala comercial em 1 ano, talvez não vira tanto assim. Aí, ó, tá feliz. Eu posso ficar? Você pode deixar, né? Tem me tornar empresários. Boa, eu aceito fazer os testes. Posso. E esse é outra região. A gente começou com ela ali, mas o teste dela é aqui. Tudo bem? Cadê? Ah, é aqui. Vamos ver qual é. Ó, desafio diário da Raposinha. Você precisará controlar a Raposinha e coletar a maior quantidade de moedas e aventuras possível. Quanto mais tempo restante você tiver ao chegar no destino, quanto mais moedas de aventura coletar, maior será a situação. Todos já bem-vindos vocês. Tá, sumo. Ok. Como vai ser isso aqui? Elevação normal. E a gente virou ela mesmo. Ó, tem um negócio ali, tá vendo?
é uma boa raça. Pô, oh, controlar isso aqui com a cal, hein? Tá bem legal, velho. Não quero falar nada, mas, pô, tá legal o fio, hein? Nem parece que tá rápido. Ué. Tô querendo me trapacear aí, velho. Ô, oh, porra. Ó. Tô querendo me trapacear. Eu tomei isso aí, não sei. O foda é isso. Eu tô tomando alguma habilidade deles. Tô seguindo aqui. Olha aí. Eu não sei se pegou, né? A sensação de estar tendo aqui, eu não tomei nada, né? Essa é a sensação. Ah. É isso? Só? Interessante pra caramba, né? Cadê? 100%, pô. Tranquilo. Bate se mostrar na sorte. É isso, né, velho? Vamos nos próximos.